Fala aí galerinha, beleza? Aqui é o Beatdown, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E o vídeo de hoje, galera, é aí algumas dicas aí pra você rodar o PUBG em seu PC fraco aí, tá? A melhor maneira de você rodar PUBG no PC fraco é dessa forma que eu vou mostrar agora, galera. Tem algumas dicas aqui pra você fazer no seu Windows e depois como você pode configurar as configurações dentro do jogo, tá? Então vamos começar aqui, galera. Vou deixar um código aí na descrição. Esse código aqui é um código que ele vai desabilitar as cores mais pesadas do PUBG, mas fica tranquilo que eu não notei diferença alguma, tá? Quando coloquei esse código no meu, tá? Vou estar deixando ele aí na descrição. Você copia ele, tá? Dá um Ctrl C no seu código. Aí você vem aqui na Steam, né? No Players and Now Battlegrounds, bota o botão direito, propriedades, aqui em geral mesmo, vai ter definir opções de inicialização. Você clica aqui e taca aqui, cola aqui o código, tá? Esse códigozinho aqui mesmo, tá? Vou estar deixando na descrição. Depois disso é só dar um ok, tá? Fechar e depois é só jogar, mas é claro que temos mais dicas aqui no desktop, tá? Mas é bem facilzinho essa parte do código, tá bom? Depois do código, o que a gente tem que fazer? A gente vai no nosso iniciar, a gente vai pesquisar msconfig, tá? Você pesquisa msconfig aí no seu computador e vai aparecer as configurações do sistema, essa telinha aqui. Você vai inicialização do sistema, né? Aqui opções avançadas, e aí o que você vai fazer? Você vai habilitar essa opção aqui. Eu não estava habilitado porque tem que reiniciar o computador, então eu vou habilitar e vou reiniciar depois, tá? Você habilita essa opção número de processadores e coloca o máximo que o seu computador tem. Aqui é o número de núcleos que o seu computador tem, tá? Normalmente vai ter 4, vai ter 2 ou até 8 como o meu. Você coloca o máximo aqui e dá um ok, ó. Vai pedir para reiniciar. Se eu aplicar aqui, ó, vai pedir para reiniciar, ó. Eu vou botar sair sem reiniciar porque eu vou reiniciar depois aqui que eu acabar de gravar para vocês, tá? Aí você coloca, aí você reinicia, tá? Senão não vai funcionar essa opção. E o que vai fazer? O que vai acontecer, galera? O seu processador vai ter muito, muito mais potência na hora do seu jogo. Basicamente isso que acontece quando você habilita essa opção. Mas eu já vou avisando, galera, que isso diminui um pouco a vida útil do seu processador. Então, né, cuidado se você quer mesmo fazer isso, tipo, dá uma testada, tá ligado? Testa pra ver se vale a pena fazer isso ou não, se melhora muito o FPS ou não. E depois, se não melhora muito, você tira, ou se melhorar bastante, você acha que quer deixar, você deixa, tá? Eu particularmente mudou o quê? Deve ter mudado uns 10 a 12 FPS pra mim, no máximo, tá? Isso sim ajuda, galera, ajuda bastante pra quem não tem tanto um FPS tão bom. E ajuda bastantinho, tá? Ajuda até mais que esse código aqui. Esse código vai te dar uns 4 FPS a mais, dependendo aí. Não vai dar muito FPS a mais também não, tá? Depende do seu PC. Pode ser que não dê FPS a mais, pode ser que dê um pouco mais, assim. Mas é mais ou menos isso aí. Aí, depois de ter reiniciado o PC, beleza. Agora vamos para a parte de dentro do jogo. Então, galera, tinha mais uma dica aqui na área de trabalho, aqui no seu computador, que eu já tava me esquecendo, tá? Depois que você abre o seu PUBG, ó, o PUBG meu tá aqui aberto, tá aqui minimizado. Depois que você tem ele aberto, o que você vai fazer? Você vai vir aqui na sua barra de tarefas, vai clicar com o botão direito e vai em gerenciador de tarefas. No gerenciador de tarefas, tá? Ele abriu meu PUBG, pera que eu vou tentar dar uma minimizada. Bom, galera, eu não sei se vocês estão conseguindo ver, mas estaria mais ou menos aqui, ó, aqui em processos, né? O que você vai fazer? Você vai vir aqui em detalhes. Em detalhes, você vai abaixar e vai procurar o TSL Game, que é o jogo do PUBG, ó, TSL Game. Esses dois aqui, um não tá respondendo, mas na verdade tá, né, porque tá variando a taxa de bits aqui. Então, o que a gente faz? Clica com o botão direito aqui também, definir prioridade alta, alterar prioridade, e aqui embaixo nesse aqui também, definir prioridade alta, alterar prioridade. Depois de ter feito isso, aí sim a gente vai para o jogo. Bom, galera, aqui então já dentro do jogo, o que a gente faz? A gente vai aqui nas opções, né? E aqui dentro das opções, o que a gente tem? A gente vai ter primeiramente a resolução. A resolução, galera, o que você tem que fazer, você deixa a menor resolução
compatível com o seu monitor. A menor resolução do seu monitor, a minha é essa, tem 1920x1080 também. Tem várias resoluções aí. Se você botar uma resolução diferente do seu monitor, vai ficar desfocado, vai ficar bem feio o jogo. É bem fácil de você notar. Já em FPS, câmera FOV pode deixar no mínimo, que não vai mudar basicamente nada no jogo, quase nada. Tá, não muda quase nada. E já em luminosidade, galera, deixe no máximo. Por quê? Porque quanto mais luminosidade, menor a qualidade da cor e mais claro é o jogo. Por isso que você ganha FPS com luminosidade no máximo. Já aqui embaixo, em escala do ecrã, eu costumo deixar em 80, porque se você deixar muito, muito baixo, fica extremamente feio. Então eu recomendo você deixar em 80 ou em 70. Mas é claro, tem vezes que eu me irrito, que começa a baixar muito FPS, eu taco aqui em 70, depois volto para 80 e vou mudando assim quando eu preciso. Já em anti-aliasing, galera, é um fator bem crucial aqui para você ver os inimigos de longa distância e de longe. Então eu recomendo você deixar ou no médio ou no baixo, que não vai fazer muita diferença no seu FPS e vai mudar pra caramba na hora de você ver alguém. Então eu deixo sempre aqui no baixo, tá? Ou no médio, qualquer um dos dois aí, depende de como tá a minha escala do ecrã. Eu deixo sempre aqui no baixo mesmo, né? Aqui em pós-processamento, no muito baixo, porque o pós-processamento laga demais, é o que mais laga aqui dessas outras opções, é o que mais laga o pós-processamento. Já em sombras, texturas e efeito, mano, deixa tudo no muito baixo, que isso aqui também é só lag pra você, isso aqui é só lag, taca tudo no muito baixo e deu. Vegetação também, galera, se você quiser botar aqui no baixo pra não confundir os matinhos de longe, mas eu não recomendo também, porque vegetação é o que mais tem no pub, se você deixar isso aqui no baixo, já vai lagar bem mais do que se você deixar no muito baixo. Então eu taco tudo no muito baixo também, e é isso aí. Distância de visão eu também deixo tudo no muito baixo, né, porque não muda muito no muito baixo pro médio ou pro alto ou pro ultra, galera. Por quê? Porque a distância de visão é a renderização de longe que você vai estar vendo os outros. Então você, não é que você não vai ver os outros, mas sim que você vai ver os outros mal renderizado. Então eu deixo sempre no muito baixo também, que você consegue ver o pessoal de longe, você consegue dar tiro, consegue matar, e é mais ou menos isso aí. Aqui em esbater movimento, deixa tanto ligado ou tanto desligado, que é a mesma merda de FPS. Pra mim é a mesma coisa de FPS, pra você também vai ser a mesma merda de FPS. O que que é isso? É aquele motion blur que tem em vários outros jogos, que quando você vira a câmera rápido, você consegue dar tipo um desfoque assim rapidão. Eu pode deixar ligado, pode deixar desligado, eu deixo desligado porque eu não gosto muito. Sincronização vertical é para ele sincronizar os seus hertz do monitor com o seu FPS, mas como o jogo está bem mal otimizado, isso aqui não tá funcionando direito, tipo o meu monitor de 60 hertz, então era para o meu FPS ficar cravado em 60, mas como esse jogo não tá bem otimizado, fica caindo toda hora o FPS, fica caindo toda hora, mano. Que é incrível, mano. Eu jogo GTA V tudo no Ultra, sincronização vertical ativada, o FPS fica cravadinho até se acontecer, até se entrar um hacker na sessão e tacar 1 bilhão de bomba, né? Mas aqui nesse jogo não. Aqui nesse jogo você vê um player, já o FPS cai pra 50. Cai de 50, tá ligado? Você tá com 60 FPS, cai pra 10. Mais ou menos isso que acontece. Então, galerinha, é mais ou menos isso aí. Se você gostou do vídeo, já vai deixando o seu like aí. Eu já vou lhe dando meu muito obrigado por você ter assistido até aqui. Mostre pra todos os seus amigos aí que jogam PUBG que não tem um PC muito bom, tá? Porque essas dicas aí, especialmente as três primeiras que eu mostrei pra vocês, galera, de aumentar a prioridade, a de aumentar os núcleos do processador e a de botar aquela frasezinha nas propriedades do jogo, mano, aquelas são dicas de ouro, são muito boas aquelas dicas. Então já vai deixando o seu like aí, galera, é isso aí, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, deixa o seu like, né, comenta aí o que você achou e não esquece de ver meus outros vídeos, galera. Eu faço vídeo de vlog aí também. Outro dia a gente roubou refrigerante do Bops lá, mano, foi muito massa, tá ligado? Não se esquece de ver. É isso aí, mano, muito obrigado, valeu, eu já tô indo, fui!